Ai, Jesus! Bom.
Yeah.
Jesus, no limite mesmo. Olha, os bagulhos que eu estou aí igual, estou todo roto. Estou em moda de hidromoio. Ixi, mas é mesmo, olha, eu estou todo morto. Que puta, mano, que coça. Esta merda foi pura Enduro, fizemos para aí 5% de estrada. Pai. Pai, de Enduro à séria. Foda-se. Não foi estrada, não? Não, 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 não